Olá, meu pessoal, tudo bem com vocês? Gente, olha só, hoje mais um dia de fogueira, né? Como todos nós sabem. Hoje é dia de São Pedro. Então aqui, a tradição aqui continua. O pessoal aqui gosta de fazer fogueira também. Eu tô comendo aqui um milhinho cozinhado, olha. Mãe acabou de cozinhar. Então hoje é mais um dia de fogueira aqui. Pai já preparou a fogueira ali. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. E a tradição continua, né? Dia de tempo junino, aí o milhinho aqui é topado de bom. Assenta até umas horas. Gente, olha só, no vídeo de hoje eu quero mostrar pra vocês. Eu tô com uma ideia aqui na minha cabeça, uma coisa que não me sai da cabeça. Então, enquanto eu não fizer isso, eu não sossego. Eu vou mostrar pra vocês ali. Bora, Bubi. Eu vou mostrar pra vocês ali o cajueiro que virou, como vocês sabem. Aqui eu filmei isso aí no início de outros vídeos aí, no início do canal. Eu filmei esse cajueiro aqui virado, que ele caiu de velho. Tem até uma história engraçada nesse negócio, caiu de velho. Eu tava filmando, mas Jailma aqui, uns primeiros vídeos, tentando filmar, né? Aí Jailma, bem na hora ia passando um avião. Aí eu disse, ô Jailma, bora aqui filmar o cajueiro. Jailma lá tranquilona, só olhando pra cima, olhando o avião, né? O avião fazendo zoado, Jailma olhando pra cima. Aí Jailma, aí eu disse, aí falando do cajueiro, né? Aí o cajueiro caiu, pessoal. Então o cajueiro virou por conta que se estragou, né? Aí Jailma, gente, olhando pra cima, aí disse, caiu de velho, ó. Mas menina, agora pensa numa resenha. Nós quase que morremos de rir de Jailma aqui. Jailma broca sem entender aqui. Sim, gente, então tô me aproximando aqui. Cheguei agora, gente, de Palmeira. Já tinha ido na Lagoa Queimada para as vendas. E agora à tarde precisou ir em Palmeira, mas Jailma. Então a gente chegou agora. É por conta disso que Jailma não tá nesse vídeo aqui. Ó, escuta. O Nico aqui, a gente chama Nico. Mico. Nico, Soninho, vocês aí conhecem por outros nomes, né? Os macaquinhos, muita gente chama os macaquinhos aqui. Outros chamam saguim. Eu conheço aqui pelo Mico. Sim, por conta disso que Jailma não tá hoje. Que a gente chegou agora de Palmeira, então eu já deixei ela na rua, né? Porque já tá à noite, pra ela vir depois voltar. Então, pessoal, esse aqui, o cajueiro, ó. O que é que vocês acham? Eu vou girar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês, viu? Olha só, gente, o cajueiro é esse aqui, como vocês já viram. Então, eu pedi para o rapaz vir serrar aqui, desmanchar esse cajueiro aqui todinho em tábua. Esse tronco aqui, ó. Ele vai ser desmanchado todinho em tábua. Que eu tô com uma ideia aqui na minha cabeça e eu vou fazer, se Deus quiser. Que é uma garagem de tábua. Vamos ver se dá certo, né, gente? Então, pra que você quer garagem? Eu sei que muita gente vai dizer, pra que você quer garagem se já tem uma garagem lá? Tem garagem, pessoal, mas para guardar o carro e a moto fica bem apertadinho, viu? E garagem não só serve para isso, né? Serve para muitas outras coisas. Então, olha só, é esse daqui, esse cajueiro aqui. Eu vou pedir para o menino serrar aqui o tronco, né, dele e desmanchar ele todinho em tábua. Porque aquelas partes ali eu acho que não vai prestar, não. Para fazer isso. Espia. Tá vendo que ele arrancou aqui pela cepa? Olha só. Ele virou, tá vendo? Que aqui pai já cortou ele depois de ele ter virado. Pai marmarro. Eles pegaram e cortaram essa parte aqui depois que ele virou. E olha só a situação. E é bom porque desocupa o terreno também, né? Essa parte aqui. Isso aqui tem tanta lenha no mundo pra queimar, viu? Que só Jesus. Então é isso aí, gente. Eu queria mostrar a vocês aqui um pouquinho. E na continuação, desculpa, gente.
Eu não falo agora. Tô mostrando aqui a vocês o que é que eu vou fazer, o que é que eu pretendo fazer. E na continuação desse vídeo aqui, eu vou mostrar a fogueira que o pai fez lá de São Pedro. Pra vocês e mostrar ela queimando também. Viu? Tudo na continuação do vídeo aqui. Olha onde ele tá. Biquinho. Chega, nego. Deixa eu te filmar. Para o pessoal ver. Eita, como tá bonito. Uhum. Tu vai descer, rapaz, quando tu vai? Segue. E ele tá meio... Tá chamando o outro, ó. Tem um outro ali, gente, olha. Olha lá. Nico aqui no sítio de pai tem bastante, gente. Então vamos lá. Mostrar a fogueira lá que eu fiz a vocês. Olha a fogueirinha aí, pessoal, já feita. Vai, mãe. Será que consegue com a quintura? E essa daqui é que a linha tá seca mesmo, ó, né? Olha, cobri meus pais plantas. Olha o que é que ela faz ali, gente, para não atingir as plantas dela. Toda vez ela faz isso. Agora dessa vez ficou mais bem cobertinho, mãe. Foi, eu só, mas assim, e acredito que eu só. Assim mesmo, Isa. Hã? Eu tô com medo desse pé aqui, olha. Não chega não aí, mãe. Não? Eu acho que não. O vento mais é assim. É. Ah, é mesmo? Ele chama mais pra cima, né? Então, gente, mais tarde a gente vai colocar fogo na fogueira e vai mostrar pra vocês aí queimando. E mãe tá dizendo que vai assar milho, pai. Vai, ela já quebrou o milho ali. Na rocinha ali perto de casa, olha. Já cozinhei uma panela de milho. Foi, eu tava comendo aqui, o pessoal viu eu comendo milho já. Foi. Muito bem. Assado, nós tomamos café, Daqui a pouco a gente mostra mais. milho assado e pronto. E apoio, é uma delícia. Olha só, gente, a fogueira aqui já começou a queimar cedo. Quando for mais tarde tem umas brasas boas, mãe. Tem passar milho. Aqui daqui a pouco ela queima essa lenha todinha, já que tá sequinha. Hoje tá diferente, mãe, de São João. No dia de São João, na véspera de São João tava chovendo, não era? E agora, pessoal, como tá estiadinho, o terreiro tá bem chutinho. Fogueira queimando. Fogueirinha de São Pedro. É, de São Pedro aí, olha. Daqui a pouco nós mostra assando o milho. Gente, olha só como a fogueira tá. E agora a gente vai aqui assar um milhozinho. Agora tá uma quinturinha boa, tá aí. E só essa se for assim, em cima da pilha. Milho assado na fogueira, olha só. Quem já comeu aí? E a fogueira tá acabando de Curte queimar, e viu? comenta. É, tá acabando de queimar aqui, olha. Ixi. Ai, e eu tava com frio. Agora, Agora esquenta. amassando o milho aqui. E o fogo... Amanhã vai mexer só as brasas, pai. Ou, só a cinza. Só. As brasas já tá, né, pessoal? Aí mãe disse, Cisa, vai ali assar um milhozinho pra mim. Que parece que ela deu preguiça. Onde ela tá, ó, sentada no sofá? Fazendo o que, mãe? Aí? Botando pilha de pano pra fazer um negócio aqui. Tapete? Não, fazer uma almofada. Ah, as almofadas, né? Tá consertando, né? Ah, aí, tá vendo? Gente, eu só aqui, ó, na beirinha da fogueira. Foguinho aqui quente. Pai tá ali do outro lado. Deixa eu ir girando o milho aqui, ó. Olha, virando aqui o milho. Olha. Assando milho na fogueira, né não, pai? Assando o milho na fogueira. Pouco bom. O dia que eu não tava com frio, ó, esquentou agora. Oi, gente. Ô, pessoal, é pessoal, né? Quem, tia Dô? Mãe falando de tia Dô ali. É, tia Dô. Olha só quem é que tá aqui também. Tomando uma quinturinha aqui da fogueira. Os dois gatinhos.
E o povo tá animado ali pra baixo, pai, só dando fogos. Então, Eita, vai sair, ó. ele já esquentou, foi demais aqui. Aí Chegou quando outra. esquentar, sai. Também tá quase dentro do fogo? Eita. Aqui tá frio, gente. Aqui é tempo de inverno. Aí uma fogueirinha assim é uma coisa boa, viu? Aí esquenta mesmo. Aí esquenta com gosto. Pai, coloca bem distante, né? É porque se botar mesmo dentro da brasa, aí queima ligeiro, né? Aí não Pior assa. que é mesmo. É, tem que ser de longe, que é para ficar bem cozinhado o caroço. Ah, os gatos tá se agradando da quinturinha, que nem nós aqui. Tá. E o pior é que tem que estar virando, né? É. Senão queima. Ah, é. Deixa eu ver. Olha, saiu um agora, pessoal. Tá vendo? Tá, Pega né? mais. Também. Sai, gatos. Epa, o gato já tá aqui mirando. Cuidado. Isso aí é perigoso a mão, né? E é bonito. Só essa posso. Ué, tá perguntando se só é essa, pessoal. Ela quer mais, olha. Depois é muito pouco. Tem outra no E a fogo. coisa? Ah, uma espiga de milho dessa pra aquele lado. Sim, é pouco demais, mas tem outra, mãe, aqui. Tá ruim pra debulhar. Nós já tá assando. Ele não tá bem. Ele é verdinho, né? É, tá bem verdinho. Eu? Acho que não, eu comi milho cozinhado na estante. Agora esse milho tá docinho, pai, viu? Tá bom. É. Oxe, os que eu comi cozinhado parecia mel. Bem gostoso. Vou amassar mais essa outra aqui. Quem vai virar o milho agora é eu, gente. Eita. Como tá quente. Vixe, Maria do céu. Pintura aqui tá boa, viu? É, acho que tá boa mesmo, olha. Tá boa. Mais uma espiga saindo. Ela tá cozinhada. Eita, essa foi que ficou boa. Mais uma, mãe, vai. Então, olha o bicho. Eita, o sapo entrando dentro de casa. Bora, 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 bora. Sai, sapo. Cuidado dele não entrar dentro da fogueira. Oxe, ele vai muito. Eita, caiu. Olha, vai cair. Bota aqui no balde. Ó. Não? Aí dentro? Olha aí. Eu comi isso também. Agora mesmo. Quero não. É passar mais? Mais uma? Tá bom? Tá bom, né? Oxente, já tá abrindo. É isso aí, pessoal. Assando um milhozinho aqui pra mãe. Na fogueira. Abre um toco do lado de fora. Ajeita. Pai ali ajeita na fogueira, olha. Gente, vamos olhar se a fogueira queimou. Se eu abrir a porta. Acho que eu não abro. Vamos olhar aqui. Olha. Olha aí. Olha só, não disse que ia amanhecer só a cinza? Tá vendo? Só não queimou aqui os lados porque é ferro. Como vocês já viram o pai fazendo, o pai coloca ferro aqui. Tá vendo? Aqui queimou bonito, não foi? E Bubi e Pandora só ali, olha, apreciando. E o dia hoje amanheceu assim, pessoal, olha. Que maravilha. Ninguém sabe se vai mudar mais tarde, né? Mas até aqui tá de boa. Já são quase 9 horas da manhã. E tá desse jeito o céu. A fogueira aqui queimou com força. Foi bom. Foi bom, não foi não, gente? Estradinha enxuta, olha. Quiser passear hoje, dia de São Pedro. Aí fica bom. As plantinhas aqui chega a tá rindo aqui com esse solzinho, olha. As plantinhas de mãe.
E a hortinha aqui? Vamos ver aqui. A hortinha aqui vai ter que dar uma remodelada nela. Olha só. Teve gente que falou que a horta daqui só tinha mato, pessoal. O mato já cresceu de novo aqui, ó. A gente já limpou, ele já cresceu. Os pés de quiabo ali cresceram com força, não foi? Pé de cebolinha. A gente vai dar uma organizada aqui. Pra ela melhorar. Viu? Pronto, pessoal. Esse foi o São Pedro que vocês viram aí, que a gente passou aqui. Só eu, mãe e pai, né? A fogueira tá desse jeito, que hoje já é o outro dia. Queimou bastante, olha. Virou cinza. Então é isso aí. Todos fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.